marido e mulher. O Duque e a Duquesa de Cambridge saíram há poucos minutos daqui da Abadia de Westminster, onde foi celebrada a cerimónia. Milhares de pessoas estão nas ruas de Londres para festejar o casamento real. William e Kate estão a caminho do Palácio de Buckingham. Dentro de alguns minutos,